colônia São Manuel, em Pelotas, fomos aprender o preparo de uma geleia de morango. É a nossa receita da semana, confira! Hoje a gente está aqui na colônia São Manuel, no município de Pelotas, e a receita é especial. Eu estou com a família real, com a Fernanda e com a Jennifer, que é princesa da segunda festa do morango de Pelotas, e a Fernanda, que é a mãe da princesa. Fernanda, como começou a relação da família com o morango? A gente quis mudar, né? Pegar uma nova profissão. Então a gente se interessou muito na cultura. E é o que a gente gosta mesmo, descobrimos que é o que nos dá prazer de trabalhar, é o morango. E antes de trabalhar com morango, vocês já trabalhavam com a produção rural? Como era? Não, a gente trabalhava no Rio Grande. A gente era construtor civil. E aí mudamos radicalmente para sermos agricultor. E como surgiu essa ideia, esse ímpeto assim? A gente estava pesquisando, na verdade, uma nova forma de rentabilidade. E aí, então, a gente descobriu o morango. E para nós foi muito bom. E vocês cultivam em solo, em estufa? Em estufa. Toda a produção é em estufa. Ela tem o reaproveitamento da água, né? Então, é um sistema muito bom, de boa produtividade. E vocês participaram como produtores já na primeira festa do morango. E esse ano com a filha princesa, como está sendo a organização? Vem sendo diferente? Está sendo mais emocionante? Ah, com certeza está sendo emocionante, né? Então, para nós, está um processo bem agitado, vamos dizer. Mas está sendo um prazer. E Jennifer, como... Tá sendo para ti, né, representar a corte da festa. Tu também é bem envolvida na produção da tua família, faz curso da juventude rural. Como tá sendo o teu envolvimento? Ah, eu tô muito feliz em participar da segunda corte. Para mim tá sendo especial por representar o trabalho que a gente tá fazendo. Para mim tá muito bom. Então vamos para a receita? Vamos! Bom, as meninas já se aprontaram, a gente já está aqui na cozinha para dar início à receita. Mas antes eu quero só comentar que eu vi aqui um troféu de primeiro lugar da primeira festa do morango que aconteceu no ano passado. Fernanda, explica para a gente esse prêmio. Esse prêmio foi do concurso que teve do morango. Então a gente ganhou o primeiro lugar no BRICS, que é a doçura do morango. A gente ficou muito contente, muito feliz pelo resultado do nosso trabalho. Então vamos aos ingredientes. Aqui estão os ingredientes que a gente vai precisar, o morango e o açúcar. Aqui eu já pesei o prato para nós tirar o peso dele. E vamos acrescentar daí o açúcar para nós pesar. Deu 210 gramas de açúcar. Tá. Então a gente coloca a mesma quantidade da fruta de açúcar. Se passar um pouquinho, não quer dizer. Ó, 210 gramas. Vamos, então, na parte que vai tudo ao fogo, né? Colocar na panela, lembrando das 210 gramas de açúcar e 210 gramas do morango. Quem quiser pode dobrar a receita, tá? Aí a gente deixa o fogo bem baixinho para não ter perigo de queimar a nossa geleia. Aí a gente tampa, deixa uns 2 minutinhos tampado em fogo baixo. E depois depois que passou os 2 minutos, a gente volta e segue mexendo para não grudar e não queimar. Aí ele já começa a largar o próprio suco e a gente continua mexendo até ele ficar no ponto. Eu uso morango congelado para fazer, mas quem for fazer com morango fresco, tem que colocar uns 100 ml de água. Depois de 30 ou 45 minutos, ela vai ficar assim. Eu gosto de pedaços, eu gosto que ela fique assim, mas se você não gostar e quiser que ela fique
mais desmanchada, você deixa mais tempo no fogo. Aí vai o seu gosto, tá? Aí esse aqui é o ponto da nossa geleia agora. Depois de todo o passo a passo que a Fernanda explicou, foi chegada a hora mais esperada da manhã, que é a de experimentar a receita. Muito bom, o gosto da fruta bem forte. Realmente esse método de fazer com morango congelado faz com que a geleia fique mais concentrada. Muito bom, aprovado. Essa foi a receita da semana de geleia de morango aqui no município de Pelotas, na colônia São Manuel, na propriedade da família da Fernanda, que é mãe da princesa da corte da segunda festa do morango. Muito obrigada, Fernanda, por ter revelado aí uma das receitas da família e parabéns pelo produto, muito bom mesmo. Eu que agradeço a presença de vocês aqui. Muito obrigada. Se você não conseguiu anotar algum ingrediente ou perdeu algum detalhe, pode acessar a receita no site www.emater.che.br e você também pode assistir as reportagens do programa através da TV Emater. Acesse tv.emater.che.br.